Entre dores nas costas e seios grandes. Contamos aqui com a presença ilustríssima da doutora Suzy Vieira, que é cirurgiã plástica, e do doutor Maurício Marteleto, que é ortopedista, especialista em coluna. Muito boa tarde. Boa tarde. Obrigada por terem vindo. Eu que agradeço o convite. Qual a relação direta, de maneira simples, para que todo mundo entenda, mas qual a relação direta entre seios grandes e dores nas costas? A maioria das vezes, as pessoas que têm mamas muito volumosas não gosta. E essa pessoa que não gosta, ela tenta esconder esse volume de alguma forma. Além do peso em si das mamas, a postura altera muito com esse peso. Então, a pessoa meio que tenta esconder a mama ou adquire uma postura que vá disfarçar esse volume. Com isso, além do peso que já existia, existe uma sobrecarga num músculo ou outro, sim, diferente, e aí sim a dor vai ser ainda maior. Então, são dois fatores, é o volume e o peso do seio e a má postura, que vai fazendo a pessoa ficar curvadinha. É, a postura vai alterar, né, a ação dos músculos sobre as articulações, sobre as vértebras, e assim vai provocar um quadro doloroso decorrente dessa solicitação inadequada, vamos dizer assim, né? Então, aquelas mulheres que têm a mama muito grande realmente tendem a se debruçar, né, sobre as mamas. Uhum. E para que elas mantenham o olhar horizontal, o pescoço vai acompanhar isso, vai fazer uma flexão. Então, dores na coluna cervical, sobrecarga das articulaçõezinhas, das pequenas articulações da coluna cervical, ou mesmo dores na coluna lombar, que fica à distância da mama. Quer dizer, não teria uma relação direta, mas por causa da postura, mas tem. Porque a postura é alterada nesse momento, então há um desgaste errado, vamos dizer assim, das articulações. Então, assim, a postura vai ficando toda errada, toda alterada mesmo, né? Exato. Porque ela faz assim, ela aumenta o pescoço. Não, Regina, exatamente, nós estamos em equilíbrio, né? Se eu olhar você de lado assim, vou ver uma pessoa ali, ó. Existe a lordose cervical, existe a cifose torácica e a curvatura lombar, que é uma lordose também. Então, aquela imagem da esquerda. Sim. Então, essas curvas se sobrepõem e se equilibram para que a ação muscular ocorra de forma harmoniosa. Então, é importante respeitar essas curvas. Sim, perfeito. Então, essas curvas, elas existem no ser humano normal. Isso aí é uma coluna normal. Perfeito. E com a ocorrência de mamas volumosas, por exemplo, que é o assunto de hoje aqui que nós estamos discutindo, sim, o que vai acontecer é que vai haver um desgaste anormal de certas porções da coluna e uma desarmonia entre essas curvas que estão aí dispostas na figura da esquerda. Agora, doutora Suzy, a mulher chega com essa reclamação das mamas grandes mais ou menos em que faixa etária? Ou isso varia? Muito variável, porém a maioria das que se queixam, a queixa vem desde a adolescência. Desde o momento que as mamas se tornaram presentes, muitas vezes elas já se tornam volumosas. É claro que o ganho, a perda ponderal, a gravidez e alguns fatores alteram ainda mais. O tamanho da mama tem uma ligação com hormônio. Então, sim, a gravidez, obviamente, aumenta. Há outras situações em que essa mama aumenta. Com o decorrer do tempo, as mulheres perdem as glândulas mamárias, perdem muito volume de glândula e a mama passa a ser muito gordurosa. A mama gordurosa, ela é menos densa, ela pesa menos, mas em compensação ela tem menos sustentação. Aí vem um outro problema, a mama apresenta uma queda, que a gente chama de ptose, e a paciente passa a se queixar de ferimento na porção inferior da mama, dificuldade de encontrar uma vestimenta que se adeque. Então, o problema continua. Tá. E qualquer idade é indicada para fazer uma cirurgia de redução de mama? A gente sempre indica a partir do momento que o desenvolvimento da adolescente, da moça, se completou. Então, depende da menarca, da primeira menstruação. E eu sempre questiono os pais, mesmo a adolescente, se a mama realmente já parou de crescer. Como, sim, é que se observa isso? Se ainda está alterando o número do sutiã, se as roupas estão se tornando cada vez maiores para comportar o volume das mamas. Entendi. A partir do momento que esse desenvolvimento físico tenha se completado e a moça tenha um desenvolvimento psíquico também para suportar a cirurgia, para entender a cirurgia, para saber que tem um pós-operatório, que tem uma cicatriz, sim, que tem algumas limitações, a gente está apta a operar.
Bom. Também tem que ser uma demanda da própria paciente. Da própria paciente. Não pode ser demanda da mãe, por exemplo, que acha que a filha, e a filha para agradar talvez a mãe, e fala, não, você não, esperar. Importante, tem que ser uma demanda própria, da paciente, né? Da própria paciente. Da paciente. Eu vejo assim, né? Eu sou especialista nessa área. Sim, mas... claro. Na prática, em relação às mamas, normalmente a demanda é mais da adolescente do que dos pais, tá. Porque elas realmente se sentem incomodadas para usar uma roupa de banho, para frequentar uma academia. Ainda mais adolescente, né? Que já se ressente por tantas coisas. Nós temos aqui uma sequência de mitos e verdades. Vamos ver o que é mito, o que é verdade com relação a esse assunto. Seios grandes podem levar a uma deformidade da coluna vertebral? Acho que isso é para o senhor, né, doutor? É, podem. É... O senhor não, você, né? Você. Agora é, por nossa, favor, eu falei, eita. Você. Doutor é, pode. Maurício. Uhum. Pode, na nossa forma de ver, a mama grande vai aumentar muito o peso, o sobrepeso na parte anterior do tórax. E vai exigir, como eu falei, a coluna, ela vai se manter represada. É, por uma ação de músculos na porção posterior, a parte de trás das costas. Então isso funciona como um guindaste de levantamento. Então assim, o esforço continuado de manter essa posição realmente pode causar, dependendo da situação, pode causar as deformações, deformidades, realmente... Tá. Caso é a musculatura, nas duas condições, ou quando ela é muito solicitada, ou quando ela acaba cedendo e não é quase solicitada. É mito ou verdade que a prática de exercícios intensos para fortalecimento da coluna favorece o crescimento dos seios? Quem responde? Doutora Suzy? Pode responder, doutora? Posso responder? Claro. Não, é mito. É isso mito. É um mito. O exercício não tem uma ligação com o volume das mamas. Tá. Muito pelo contrário. Às vezes, as pacientes que têm uma musculatura ruim ou as mamas muito volumosas que conseguem fazer exercício, até sentem uma melhora muito significativa. Perfeito. É mito ou verdade que o resultado da cirurgia é imediato e definitivo? Não. Quem quer responder? É um mito. É um mito? Até porque, como qualquer cirurgia plástica, o resultado é muito lento e não é definitivo porque a gente vai sofrer uma série de alterações. Então, se você opera uma moça jovem, ao longo do tempo ela provavelmente vai engravidar, vai engordar, vai emagrecer. Então, esse vai envelhecer, a pele da mama também vai envelhecer, a constituição da mama vai mudar. Então, esse resultado não é definitivo. Agora eu emendo para o senhor, doutor Maurício. Fez a cirurgia, as alterações na coluna são automaticamente corrigidas? Não. Não. Também não, porque há necessidade, então, de uma nova readequação da postura, através de exercícios físicos, que foram, às vezes, tentados anteriormente de forma repetitiva, sem sucesso. Entendi. Agora, com essa operação, pode ser que haja uma readequação da postura ao longo de um tratamento, né? E que o médico ortopedista é consultado, o fisiatra, o fisioterapeuta. Equipe, né? É uma equipe grande. Perfeito. E aí, a partir daí, sim, começam a aparecer os primeiros resultados, melhora dos quadros dolorosos, etc. Mas, assim, é possível realmente que só com alívio do peso haja um realinhamento. Um realinhamento e uma melhora natural. Perfeito. Né, que pode acontecer. É mito ou verdade que, em alguns casos de seios volumosos, a utilização de sutiã forte ajuda na diminuição da dor nas costas? Olha, eu não sei, ela tem uma experiência a respeito disso, eu acho que é mito. É mito. É, eu tenho uma posição assim, embora eu tenha concordado, né, com relação a isso daí, mas eu acho que... Que é mito. É talvez mito. Na parte técnica, ortopédica, seja considerado mito. Na prática, em parte é verdade, porque naqueles casos que eu citei, em que a pessoa muda a postura para tentar esconder o volume, se ela põe um sutiã mais reforçado, mais fechado, ela consegue ter uma certa segurança. Então, ela acaba melhorando um pouco aquela atitude, aquela postura de esconder e melhora, assim, a dor nas costas. Além de melhorar algumas lesões que as mamas grandes também causam, como ferimento na pele. É verdade. Dor nos ombros, até mesmo dor de cabeça, cefaleia, em relação da tensão que aquele peso causa. Perfeito. Então, não é que o sutiã resolva todos os casos, mas um sutiã adequado ajuda na diminuição da dor. Perfeito. É mito ou verdade que
Basta um exame físico para afirmar se há sobrecarga nas articulações devido ao volume dos seios. Eu acho isso um mito. Mito. Na verdade, é. Porque o desgaste da articulação você vai perceber através de exames de imagem, não através do exame físico puro e simplesmente. É claro que a própria demanda da pessoa, o paciente que tem dor, ele vai dizer, olha, tenho dores aqui, dores ali, dores lá, em vários pontos. Porque essa questão da sobrecarga, ela vai ocorrer, como eu disse, acho que anteriormente, não sei, mas vai ocorrer em vários lugares, né? Falou, na cervical, na dorsal. Então é preciso pedir exames, solicitar exames de imagem que vão mostrar desgaste. Informação precisa, né, doutor? Uma informação mais precisa. Exato. Existem exames hoje em dia precisos que vão dizer pra gente onde está o equilíbrio dessa pessoa. Perfeito. Então, o exame é feito em pé. Então, é possível avaliar se essa postura que a pessoa tem está em conformidade ou se essa postura está gerando uns quadros de descompensação e dor. Tá. Nós temos perguntas que os telespectadores nos enviaram. Vamos ver. Aline Junqueira pergunta, seios grandes podem causar hérnia de disco? Pode haver um desgaste precoce das articulações, como a gente está falando aqui, né? E por conta desse desgaste, desse aspecto degenerativo, isso pode surgir. Pode. Degenerações discais, pode apressar a degeneração discal, porque a doença da coluna, a doença degenerativa do disco intervertebral, que é uma cartilagem que fica entre as vértebras, ela ocorre de forma inexorável no ser humano. Ela vai acontecendo em função da gravidade. Da idade. Da idade. Né? Entendi. E essas sobrecargas que há mais, né, no caso dos seios volumosos. Podem apressar, vamos dizer assim, a postura junto com a postura inadequada, enfim. Um diagnóstico de hérnia de disco. Podem causar, porque eles podem causar problemas à distância, como eu falei, tanto na cervical quanto na lombar. Até na lombar. Próxima pergunta foi enviada pela Maria Ferreira. Tenho 25 anos, nossa, novinha, hein? Tenho 25 anos e por causa das dores nas costas, preciso fazer uma cirurgia de redução de mamas. Porém, eu fico preocupada. Quero engravidar no próximo ano, mas poderei amamentar normalmente? É uma dúvida comum? Muito comum e muito polêmica. Por quê? Na verdade, a rigor, a paciente que se submete à cirurgia de redução de mama, ela pode sim amamentar. Tá. Porém, há uma dificuldade maior. Se ela tem um volume de glândulas mamárias X e esse volume é reduzido, além disso, há uma formação de fibroses nas glândulas que restaram, a amamentação vai ser dificultada sim. E eu sempre falo para as minhas pacientes, amamentar é difícil, mesmo para quem nunca fez cirurgia mamária. O início da amamentação é difícil. Eu não achei, doutora. Na maioria das vezes é difícil. Amamentar. É. Porém, a pessoa que nunca operou as mamas, ela vai falar, é difícil, vou tentar. A que operou as mamas vai falar, é difícil, eu não vou conseguir porque eu operei as mamas. Então, na maioria das vezes, não é que ela não poderia amamentar, ela desistiu precocemente. A dificuldade é maior, então ela... Então, no caso... Te interrompi. E a minha sugestão sempre para essas pacientes é, se a gestação está planejada para ser bem próxima, é mais condizente que ela opere após a gestação. Até porque as alterações que vão ocorrer nas mamas serão também corrigidas após... Então, tudo bem, recomendável que ela espere a gravidez para depois operar. Mas o que ela vai fazer com as dores nas costas que ela já sente agora? Não, durante a gravidez é um problema sério você ter problemas de dores nas costas. Né? Você ia perguntar alguma coisa, diga. Eu ia perguntar para a doutora assim, Suzy. Até porque a paciente que vai engravidar vai operar a mama, depois vai aumentar o volume da mama. Exatamente, vai sofrer toda a ação e perder totalmente o resultado. Talvez perca o resultado, tem chance. Né? É uma coisa interessante. Tá. Agora, a gravidez é um outro exemplo, ao lado desse assunto de hoje, que é sobre o volume das mamas, é outra situação que expõe a coluna, porque altera totalmente o centro de gravidade, o eixo, né? A linha de equilíbrio, né? A gente vai... Então é um problema sério muitas vezes, porque durante a gravidez, principalmente no primeiro trimestre, não é possível tomar nenhuma medicação, sim, é perigoso. E no final da gravidez, idem. O peso é grande, provocando então essas alterações. Mas
Faz parte do processo. Faz parte. É possível fazer fisioterapia, é possível fazer, enfim, algum tipo de... Ou de adotar uma ou outra postura ou posição para ficar, para que essas dores sejam amenizadas. Atenuadas e cuidar da coluna aí depois da resolução da gestação. Aí sim. E nesse caso também eu sugiro o sutiã, que vai ser um paliativo até que se complete a gravidez, aquele reforçado. Tá. Tipos de exercícios são recomendados para quem sente muita dor nas costas, mas não deseja fazer a cirurgia de redução de mamas? Então, esses exercícios são os exercícios que visam equilibrar as... Então, aí... RPG? Então, eu prefiro não falar em rótulos, eu prefiro falar em tipos de exercícios. Então, assim, o que é preciso para manter a coluna numa posição adequada? É preciso que os músculos sejam tensionados de forma adequada. Mas quais músculos? No caso da coluna, então existe um músculo chamado transverso abdominal, que é o músculo profundo, é o músculo mais profundo, que ele faz parte do abdômen e das costas. E essas fibras, elas precisam ser recrutadas para quê? Para que a coluna consiga se armar. Vamos ficar apoiada aí. Ficar apoiada. Mas como é que eu exercito esses músculos, doutor? Então, com uma série de exercícios especiais. Ah, porque no começo você falou que eram músculos profundos. São músculos profundos, os mais profundos. Então, essas fibras mais profundas, elas são as responsáveis por manter o arcabouço, vamos dizer assim, da coluna numa posição adequada. E a musculatura posterior também é preciso desenvolver. Tá. Além disso, é preciso adotar posturas ergonômicas durante o dia, né? Então é trabalhar, não adianta trabalhar assim com a coisa, com as costas para frente, olhando. Então tem que trabalhar de forma correta, apoiado no espaldar. As costas devem ser apoiadas no espaldar da cadeira na parte posterior. Os pés no chão, bem assentados. 90 graus o joelho, 90 graus de flexão, os antebraços. Eu até me arrumei aqui. Apoiado, Então, tomar esses cuidados faz com que, e desenvolver o tônus muscular desses músculos profundos, vai fazer com que a pessoa readquira. Agora, muita gente diz assim, a pessoa é atleta, como é que ela tem dor nas costas? Nossa, leu meus pensamentos. Atleta tem dor nas costas, né? Por quê? Porque não é todo exercício físico que recruta essas fibras profundas, esses músculos. Trata o músculo superficial, mas não trata os músculos profundos, então, em algumas vezes. Então, se você não desenvolve a musculatura profunda, mesmo que você pode ser um atleta, mas mesmo assim ter dor na coluna, que é comum, acontece, a gente tem casos assim. Os antigos já falavam, né? Arruma essas costas. Sim. Quem nunca ouviu isso quando é criança? Arruma essas costas. E com o celular, então, hoje? Hoje em dia, com o celular, a postura... Aqui, ó. Exatamente. Tudo é errado. Tão perigoso quanto a mama volumosa. Bom, a próxima pergunta foi enviada pela Fabiana Nascimento. A cirurgia para redução de mamas pode ser realizada a partir de quantos anos? Acho que a gente acabou já tendo respondido essa pergunta. Depois que tiver completado o desenvolvimento físico e psíquico da adolescente, que ela se sentir segura e a família entender que há necessidade, podemos operar. Então, não tem uma idade padrão. Varia de que idade a que idade, para a gente ter essa informação mais clara? O ideal para que a pessoa esteja já bem desenvolvida, 18 anos. Menina, né? Porque a gente pretende operar antes que comecem os traumas, as lesões, as dificuldades. Por incrível que pareça, nesta idade, na adolescência, o motivo principal não é dor nas costas. O motivo principal delas quererem operar é mesmo o constrangimento, as limitações. É uma idade que elas se sentem já diferentes. Muito expostas. Então, muito expostas. Então, olham as amigas, assimetrias, e querem frequentar uma academia e não podem. Uma piscina. Uma adolescente com uma mama grande e outra pequena. É um horror isso para elas. Né? Sem dúvida. E é mesmo, doutor. Esses sutiãs aqui são exemplos de sutiãs reforçados? São sutiãs reforçados. Alguns na base. Olha que interessante, o fecho é todo aqui na frente e é um fecho bem reforçado. Além de... Quer mostrar ou eu estou mostrando? Pode direitinho? Mostrar. Sim. Tem duas regulagens aqui, olha, para apertar. E olha o elástico aqui embaixo, mesmo as alças. É o mesmo sutiã que a gente usa no pós-operatório de mamoplastia, já que nesse pós-operatório a gente quer poupar essa mama de ser mobilizada.
Tá. Então, alguns têm a alça mais larga, que aí diminui esse peso, ao invés de ser num ponto só, ele fica mais distribuído. Então, alivia a dor nos ombros. E olha o fecho atrás. Tá. Tem também duas regulagens. Fica, né? Duas regulagens e reforçado mesmo, né? A pessoa se sente segura. Além do fator de também manter a mama mais constricta, então ela aparenta ser menor. Então, além disso, ela fica mais apertada, mais amassada e acaba dando uma aliviada no visual. Tá. Para quem se sente constrangido. Só aí já é um ganho, hein, doutora? Já é um ganho. Esse daqui? Esse sutiã tem um reforço embaixo. Aqui? Sim. Então ele evita que a mama entre em contato pele com pele, quando a mama é volumosa e é também mais flácida. Para evitar assaduras. Para evitar assadura, formação de brotoeja e outras lesões de pele. E o fecho sempre na frente, justamente para facilitar. Para facilitar, às vezes, manuseio. Até no manuseio e na distribuição da mama. Passa para mim esse daqui, doutor, por favor. Muito obrigada. E esse daqui? Esse é semelhante, só que com menos costuras. Tem gente que, além de tudo, a mama muito grande fica, sua mais, a pele fica mais irritada. Então, são pacientes que, além de tudo, apresentam certas lesões de pele e a mama fica menos, mais protegida sem a costura. E essa região aqui, muito fininha, não sei se dá pra ver no vídeo, é quase transparente, quer dizer, é pra não ter incômodo. Incômodo, sim. Né? Fininha mesmo. Tá, temos mais... Sofre com dor na região da cervical, pode dormir em qual posição, deve dormir em qual posição para não acordar quebrada? Quebrada, literalmente, né? Você vê os termos que as pessoas usam para descrever a dor, né? Quer dizer, acordar quebrada é uma coisa assim, dramático, né? Então, meu conselho, Luana, né? Luana, é que você se deite na posição decúbito dorsal, né? Costas, seja, no colchão. Exato, com as costas no colchão, a barriga para cima. Né? Com o pescoço apoiado no travesseiro, que seja apenas apoiado, né? Na parte posterior, né? Assim, sem que ele arque para frente ou para trás. Então não pode ser um travesseiro alto. Não pode ser um travesseiro alto, exatamente. Estão pegando esse fio aí. Também não pode ser muito baixo, porque mas que apoie a coluna cervical também. Não só a cabeça, mas também apoie a coluna cervical. Então, a posição correta do travesseiro é desde aqui? Desde aí. Não é só aqui? Do ombro, né? Daqui? Até, exato. Ah, não, porque tem gente que dorme com o travesseiro só aqui, então só a cervical aqui, fica então, o apoio, solta. Exato, o apoio da coluna cervical é importante. E outra coisa importante é que a pessoa se deite e evite de cruzar as pernas. O ato de cruzar as pernas vai tensionar alguns grupos musculares que pode provocar um quadro doloroso posteriormente. Tá. E com os braços junto ao corpo, com as palmas da mão virado para baixo. Assim? Sim, mais assim. Tá. Né? Com o travesseiro apoiadinho aqui. Porque tem gente que dorme com a palma da mão virada para cima, pode acordar com o nervo paralisado do braço aqui, da dormente do dedo, né? Então, com as palmas viradas para baixo. Tá. E com isso, você vai ter uma postura mais, para dormir, mais ergonômica. Ou seja, não vai tensionar nenhum grupo muscular, então a chance de ter dores diminui nessa postura que eu acabei de falar. Tudo bem, a gente deita assim, mas pode, aí... Não, durante a noite você pode se mexer. Você pega no sono, vira. Sono, pega no sono, mas o fato de a pessoa deitar nessa posição cria uma memória. Boa, doutor. Cria uma memória e faz com que... Depois ele pode vir durante a noite, existe a questão do sono, então... Durante o sonho, etc. Então, a pessoa vai se mexendo e vai rolando. E não tem problema nenhum disso. E mesmo se acordar à noite, volta para a posição correta. Aí volta para a posição correta. Aí pega no sono de novo. Não tem problema. Tem alguma contraindicação para finalizar de cirurgia para redução de mama? A contraindicação é não ter se completado o desenvolvimento físico. Adolescentes muito jovens que tiveram a primeira menstruação recente, que ainda estão se desenvolvendo. Espere. Ou as contraindicações clínicas da própria pessoa que não pode se submeter a uma cirurgia por algum problema de saúde que esteja descompensado. Perfeito. Além disso, claro, mulheres gestantes ou que estejam amamentando, estejam
pós-parto, acabado de ter bebês. Uhum. Mas pelo que eu entendi, mais do que estética, é uma questão de saúde e autoestima. Questão reparadora. Perfeito. Vou agradecer muito vocês terem vindo, a doutora Suzy. Já acabou? Quer falar alguma coisa? Fica à vontade. Não é isso. É que foi rápido. Foi rápido mesmo. Foi agradável. Que bom, para mim também. A doutora Suzy é cirurgiã plástica, tem um site, Suzy com Y, suzyvieira.com.br, e o doutor Maurício é ortopedista, especialista em coluna. O site dele é Maurício Martelletto, italiano, mauriciomartelletto.com.br, e o telefone dele é 2362-3403, aqui em São Paulo, 11-2362-3403. Muitíssimo obrigada. Assim, eu que agradeço. A gente tem muito mais o que falar. Eu adorei vocês terem vindo. Obrigada. Bom final de tarde. Até a próxima. Até a próxima, se Deus quiser. Ai, a gente vai falar agora de diversão, saúde, diversão.